Esta semana temos uma espécie de volta ao mundo em 7 filmes. Há um dinamarquês, um islandês, um francês, um português e 3 americanos. O primeiro chama-se A Comuna. Estamos em Copenhaga na década de 70. Eric e Anna têm um casarão demasiado grande só para eles e, portanto, decidem criar uma comuna. Só que esta vida de partilha, como se está mesmo a ver, não vai correr bem. Ele vai se apaixonar por outra pessoa e este caso ameaça deitar tudo a perder. Carneiros. Passamos da Dinamarca para a Islândia e aterramos num vale isolado. É aqui que encontramos dois irmãos que não se falam há mais de 40 anos, mas que agora vão ter de fazer as pazes para defender o seu bem mais precioso. Carneiros. Sim, carneiros. Isto só a mim é o filme francês desta semana. É sobre uma mulher de 40 anos que tem de voltar a viver em casa da mãe. Consegue imaginar-se desse inferno? Pois, seria mais ou menos assim. Mecânico, assassino profissional. Jason Statham é um assassino contratado. Grande novidade. Next! Em refrigerantes e canções de amor, tudo começa com um músico falhado, traído pela namorada e pelo melhor amigo. Depois há supermercados, um dinossauro cor-de-rosa, um Jorge Palma imaginário, refrigerantes, Lúcia Muniz, Vitória Guerra, Ivo Canela, João Tempera, Rui de Carvalho, Sérgio Godinho, Gregório de Vivier. O argumento é de Nuno Marco, a realização de Luís Galvão Teles. Urge tem Brosnan. Pierce Brosnan, aqui ele é The Man, um mafioso que fornece uma droga tão potente e perigosa que só pode ser usada uma vez na vida. Só que a diversão e a experiência única de um grupo de jovens depressa se transforma numa aventura que põe em risco as suas vidas. A estreia da semana, o Star Trek, além do universo, só interessa realmente aos Trekkers, que sabem tudo sobre este universo. Para eles, basta dizer que há uma nova viagem e um inimigo poderoso e impiedoso. Mais um,